ele está para descer. Eu insisto, com a mesma técnica. Veja lá o rabo dele preparado para poder descer na cuba de banho. Olha lá. Eu quero que ele tome banho dentro da pia para eu evitar pôr água no chão. Vai, preto, vai. Desce. Vamos lá. Na hora que ele descer ali, começar a tomar o banho, aí a outra desce. Cria confiança. Tá vendo? Ele tá. Porra, quase desceu. Desce, preto. Você tem que estar sempre motivando de longe para prestar confiança a ele. Para você, qualquer risco você está para socorrer. Ele está fazendo os ensaios dele, testando até onde a confiança dele vai. O problema é que a pedra é preta, tudo é preto, o espelho da pedra é preto, né? Que é o acabamento, quase, quase, já desceu, então, ele fez o pulo e negou, ó. Tá vendo? Olha como é que tá o rabo dele, o seguro, e todo detonado dele tá tentando cruzar a fêmea, mas ele vai descer. Ele já analisou a profundidade. Ele tem que descer no berço da cocheira dele. Ó. Quantos pulos ele faz e nega. Até que uma hora ele desce. Desce, preto, vai, toma banho. Cocheirona grande, é inoxidável. Para meu filho tomar banho. Isso aí, desceu. Aí, preto, desceu. Vai aí, vem, preta, vem. Ela tá em cima, desesperada para descer. Agora que ele desceu, tomou água, que ela vai ver ele tomar o banho, ela confia. Veja como é a confiança dos animais. Ela vai passar a confiar nele, porque ele já está ali. Já provou que a água ele toma banho. E agora ele vai tomar o banho. Vai sacudir. Isso é que eu queria. Veja aí as estratégias que se usam na natureza. Quanto de dúvida o animal põe aí em choque a você. A fêmea está ansiosa para descer. Enquanto ele tomou banho embaixo, ele está tomando já. Ele está pegando confiança. Vai, está se espanando água. Aí ela vai tomar confiança e vencer. Então, gente, as estratégias são baseadas com esses tipos de calma, paciência, tolerância e confiança que você passa para o seu animal para que ele venha conquistar essa confiança através dos seus instintos. Porque ela está lá, ó, sem confiança ainda. Mas como ela viu agora que ele está tomando banho, ela vai descer. Ela está se jogando. Ela está com 10 ou 12 vezes, ela bota o pé lá. Está querendo descer. Está procurando os métodos de confiança para poder degustar dessa água aí. E agora pronto. Todas as vezes que quiser tomar um banho, é só abrir a torneira ali. Ele aprendeu, pronto. Confiou entrar. Olha ela como está. Ela escala para descer, mas não tem confiança. Ó. Ainda está insegura. Você vê que ela não se arrisca. Enquanto ela não tem certeza que o ponto é realmente seguro. Agora sim, ele está se sentindo bem, está tomando banho, passa a sugar, você está vendo aí, ó. E ela está lá em cima, me confiando. Desce, preta, vem, vem, papá. Vem, filha, ele já saiu, tá vendo?
Eu perdi a saída, mas ele agora ele desce de novo. Ele vai descer de novo. Ó. Uhum. Tô ensaiando. Agora já desce com mais confiança. Não demora tanto. Viu? Já entrou na água. Botou o pé dentro da banheira. Agora isso é para poder induzir ela a descer também. É o que ele quer. Vem, preta, desce. Vai, filha, tomar teu banho. Isso, vem, filha. Olha lá, ela escalou a perna para poder descer. Vai, pai, tomar banho. Vai, linda. Aí, ó, o negão tá tomando banho sossegado, ó. Já saiu, tomou banho. E você não desceu. Enrolou, enrolou e não desceu. Ele vai descer de novo, ó. Uhum. Ele quer mais banho. Aí, já desceu, tá vendo? Com confiança, vai. Desce. Desce, preta. Vem tomar banho. Faz sua cocheira que tá esperando. Isso. Pisa. Tá com medo da pedra? Aí, tá vendo? Baianinho sobe e desce agora, relaxou, né, Pedro? Aí, tá vendo? Vai, tá vendo? Ele me chamou. Aí, ele mostrou. Pode ir. Vem. Olha como ela tá. Desconfiada, menino. Aí, preta, desce. Então tem que ser arquiteto desde mesmo. No gosto, na estatística, estratégia que uso, é tudo nessa base. Ele tá tomando banho. Ele agora entra e sai. Você tá vendo aí quantas vezes ele já fez isso. O vídeo já tem 7 minutos. E ela, aê, preto, tomou banho, aquela sacudida legal, hein? Uhum. E ela não disse se vai tomar ou não, tá com medo ainda. Olha tudo aí, Pedro, vá. Toma seu banho, negão, vá. Cachorro, safado, sem vergonha, moleque descalado, papai. Esse pastor Pedro gosta de um banho. Tu vai ficar branco, viu, caba? Tomando banho assim, com calor retado desse aí, o que, que vai acontecer? Você vai perder cor, cara. Vai perder a minalina aí, fica igual o Michael Jackson, hein? Que caba safado. Uhum. Vai, preta, desce. Ah, que covardia. Eu quero ver o final da história. Eu quero ver o que você vai dizer. Vai descer ou não? Vai, vai, eu dou um banho gostoso. Ele vai me agredir até você vir tomar um banho. Fica com medo. Eu vou botar essa tábua de carne aí onde você está na janela, para evitar você pendurar aí. Para ver se você vem para cima da... Isso, vem. Aí. Que covardia, neguna. Vem, minha filha, vem. Deixa o pai afastar mais para ver se você não fica tão acovardada. Desce, vá. Vai, preta. É, preta, vá. Vai lá tomar o banho, vai. Vai, fia. Aí, a baianinha tá lá se escovando, né? Tomou banho sossegado. Tá aí só tirando a poeira dele, tá vendo? Desce. Ai, covarde, né? Aí, ó, tá vendo? Eu lhe disse que ia fazer isso, viu? Eu lhe disse. Você que não desça não, que você vai ver. E ele tá enxuto já, viu? Então, vocês veem aí a realidade, gente. Como é que acontece os treinamentos. Já tem 10 minutos.
de nada dela ter descido ainda. Então, às vezes, você perde meia hora, uma hora, para poder realmente adestrar a fração de um segundo. É, subiu e desceu. Então, você perde muito tempo com adestramento de animais. Principalmente aves, que se você fizer qualquer movimento brusco, qualquer reação estranha a eles, ou agressividade, repreendeu, dá um psiu. Então, essas coisas, tudo impede de que eles façam esse tipo de estratégia. Então, vocês têm que ter tolerância para eles fazerem isso. Vai, preta, vai! Vai, ele te provocada, né? Desce, boba! Como ele desce com confiança, você viu aí? Peneirou em você, fez tudo e desce. Vai na pedra lá, vai. E você já subiu aí na pedra. Umas 3 vezes hoje. Então é isso aí, gente. É a reação do animal. Você tem que ter calma, tolerância. Saber administrar esses pontos. É muito importante saber lidar com essa estratégia. Olha o que ele está fazendo. Ele está em cima da geladeira, viu? Está secando. Aí, viu? Então, ali dentro é um vaso de planta. Eu aproveitei e botei algumas farelas de fibras de coco para poder motivar como se fosse um ninho, porque eles vivem tirando os cordões que eu marro comida para ele, a laranja, pepino, berinjela, essas coisas, eles vivem tirando os cordões e ameaçando que quer fazer ninho. E aí, ó, como é que ele está aqui? Onde está? Já foi de novo. Agora pronto. E aí, para ver se ele induz ela a entrar naquele negócio de ninho ali. Só para ver qual a reação. Porque ele está cruzando ela agora, assim, ela já está cruzada por várias vezes. Então, eu vou esperar que pode ser realmente que ela venha chocar, botar ovo, né? Talvez eu não deixe chocar. Ele agora, pronto, fica dando passeio por cima da minha cabeça aqui, pra lá e pra cá. Agora relaxou, né, preto? Tomou um banho. Vai tomar um banho, baianinha. Ô, fumaça. 12 minutos, 13 minutos de vídeo já. Não dá pra fazer um vídeo tão longo. É o sinal da tolerância, entendeu? Uhum. O moleque está relaxado. Olha só o que ele está fazendo. Uhum. É direto agora. É para lá e para cá, para lá e para cá. Ele no fogo dele. Agora já está fazendo a medição do espaço. Já tem noção mais ou menos do que é aqui a cozinha. Qual a área, qual o espaço, o tamanho. Porque a cozinha ele já conhecia. Mas quando eu mudei, pus o porcelanato nas paredes, isso dá uma impressão diferente. Um em branco e o outro em 3D, então essa diferença faz com que eles realmente percam o diâmetro. Olha a reação, tá vendo? O diâmetro do espaço. É, ela não foi, nem foi. Ele tá passando, ó. Desce, ele vai jogar o bolo ali, vai cair o bolo na água. Aí ela tá com medo. Eu queria finalizar esse vídeo antes dos 15 minutos, que é para vocês verem a reação dela depois da motivação que ele deu, que ele já forçou, incentivou, convidou por várias vezes, chamou ela para descer, ele vai, senta, influencia, já tomou banho 3 ou 4 vezes, mas ela continuou com medo. Sendo que ela já sentou nessa pedra hoje umas 4 ou 5 vezes, junto com ele. Eu vou tirar ela dali, vai ser o único jeito, para poder induzir ela a vir para cima da geladeira e depois ela voltar para lá, em vez de ir para a janela. Eu vou fazer isso, para ver se, o que é a reação aí. Exato, agora sim. Aí. Uhum. Agora eu vou induzir eles a voltarem, para ver se ela já vai direto. Aí. Você tem que tomar banho, preta. Se agora eles vão. Não é, preta? Calma.
Não, preto, escureceu.